Como é que você lida com a solidão? Eu já passei um momento de muita solidão no dia que eu cheguei em Milão. Era viajando com a seleção brasileira de futebol. E cheguei em Milão, que era plena semana da festa de Milão, e não tinha feito reserva de hotel. E aí, aquele negócio, não tinha nada. Me levaram, me botaram num prédio em construção, num esqueleto, tipo aquele esqueleto que tinha perto do Maracanã. Né? Sim. E eu tive que passar uma noite inteira com uma temperatura ali abaixo de zero, entendeu? Com o meu sobretudo, com tudo que eu tinha, tirei da mala, botei em cima de mim e não conseguia, e tremia, e não conseguia dormir. Então, a única coisa, eu falei, vou procurar me acalmar, senão eu morro, vou morrer. Aí, eu mergulhei na solidão, para valer. O que é para você a amizade? Eu tenho uma tese própria, que eu escolhi meus amigos através da fotografia. Então, porque o fotógrafo não pode ser um ser egocêntrico. O cara que não tem amizade, só o egocêntrico é que não tem amigos. Porque ele é autocentrado e tal. Os amigos são peças do cotidiano que não tem. Você não tem o dom de cultivar amigo, porque você é amigo e de si mesmo só. Então, eu nunca fui uma pessoa. Como eu sou um cara de uma família de 11 irmãos, né, e eu era o último, né, meus primeiros amigos foram meus irmãos, que eram todos como os meus cuidadores. Então, eu tive a sorte de ser como você, de pertencer a uma geração que sabia fazer amigos, que tinha necessidade de ter amigos, né? Porque a minha família, aos poucos, foi se separando. Alguns vieram para o Rio de Janeiro, como bom nordestino e tal, outros ficaram por lá. Então, eu tive que sempre ser um ser gregário. Eu estava sempre agregando num coletivo, né? Até hoje. Isso é muito... Eu sou acusado de ser excessivamente coletivo. Estou sempre... Nunca estou... Segundo dizem, eu não estou pensando nunca no meu negócio particular. Estou pensando na política do cinema, um cinema que pode contribuir para melhorar a vida do país. Então, eu não vou largar isso. Isso é um defeito de criação, defeito de fábrica. Segundo o Jorge Malta, o corpo humano foi projetado para viver 200 anos. Mas o homem é autodestrutivo e abrevia tudo isso através de maus hábitos. Come mal, dorme mal, bebe, e a vida não passa dos 100, 100 e pouco. Mas que você tinha a possibilidade de chegar aos 200. Eu quero... Outro dia eu entreguei um exame de sangue ao meu clínico geral, o doutor Zani. Ele olhou meu exame de sangue, que tinha 30 e tantos itens. Ele olhou e tal. Ó, Barreto, desse jeito você vai aos 110.
Aí eu falei, só? Barreto, o que é para você a memória? Pô, uma das coisas que eu mais temo é perder a memória. O Alzheimer, para mim, sempre foi um fantasma. Eu considero a memória a vida, né? Porque você vive o presente, o futuro, mas você não pode esquecer o que você viveu. Muitas vezes, tirar dali, né, as armadilhas que você caiu ou os trampolins que te alçaram, né? Você tem... Isso é numa linguagem econômica, é um ativo de cada ser humano, né? Esse acervo da memória. Né? E eu preservo muito isso. Nessa altura da vida, quais são as suas perdas? Olha, perdas... Eu considero as perdas melhores do que os ganhos. Porque você só aprende perdendo. Você não aprende muita coisa com as vitórias. Né? Elas encobrem o sucesso chamado aí. Eu não acredito no negócio de sucesso, fama, eu acho tudo fumaça. É como fumaça. Dói. O Brasil dói muito, porque não é fácil a gente saber que, apesar de tudo, com 30 milhões de pessoas ou mais que saíram do estado de pobreza absoluta para um estágio de baixa classe média, né? Que, inclusive, tem nesse momento perdendo, né? Porque a mídia brasileira, ela parece que existe um entendimento, assim como se acusa um cartel das empreiteiras, hoje existe um cartel de mídia. Existe um cartel. E é em nome da liberdade de expressão. Liberdade de expressão não é para empresa. Liberdade de expressão é expressão artística, liberdade de informação. Imprensa precisa de liberdade de informação. Essa liberdade é mal exercida. A imprensa, a mídia brasileira, ela não exerce a sua liberdade de informação com responsabilidade. Isso é uma coisa muito grave. E é uma coisa uníssona, é um cartel. Então não se está combatendo tudo que é cartel, tudo bem, por que não se combate um cartel da informação? O monopólio da informação. Não é restringir a liberdade. Deixa liberdade, mas eu fui jornalista, eu tinha que apurar as notícias. O povo brasileiro, eu continuo a dizer, viva o povo brasileiro, viva a escola de samba, viva o folclore brasileiro, viva a arte, a literatura brasileira, viva tudo. Enfim, você tem na manifestação artística, cultural do Brasil, é das mais ricas, né? É um fato de admiração. Por exemplo, o Brasil tem a maior legislação mais moderna do combate ao trabalho escravo do mundo.
considerado pela Organização Internacional do Trabalho. Nós estamos sempre repetindo os erros, as bobagens, né? Isso dói muito, dá uma impotência. Eu, um cidadão brasileiro, fico... Então, dói muito. Terra em transe é um grito de dor. E eu sempre digo que o Glauber morreu, foi o único cara que eu conheci que morreu de patriotismo. Qual foi a doença do patriotismo? Era um patriota, né? Militante do patriotismo. Né? Assim, o Terra em Transe é o grito de dor. O Brasil é o único país que conseguiu fazer um amálgama racial. Não é mistura, nem mixagem, é um amálgama. O Brasil conseguiu ser isso que todo mundo fala, a mixagem, não sei o quê, papapá, não, não é. Existe um amálgama. Essa amálgama, ela está pronta para ser, vamos dizer, o gatilho do Brasil dar os seus saltos. A arte tem alguma função? É como o Rossellini tem uma definição muito importante, é o seguinte: educar vem do educere, que é castrar. Se você educa e não cultiva o ato criador de quem você está educando, né? Porque também se faz uma confusão entre educação e acumulação de conhecimento. Educação são hábitos, costumes, comportamentos, né? Em casa. A educação é uma coisa caseira. A escola é um centro de conhecimento, de ampliação do conhecimento e do imaginário. Aí é que o Rossellini diz, educar sem expandir o imaginário não leva a nada. No momento que você faz a educação, você tem que também ir através da arte que você expande o imaginário. Eu me lembro, eu menino, no Ceará, ia ver o filme de Oscarito, Grande Otelo e tal. Aquilo, para mim, era uma descoberta de um mundo, do mundo carioca, né? Você criou, vamos dizer, o mito da malandragem, da alegria, do não sei o quê, do carioca, no cinema. O cinema produziu tudo isso. Então, eu acho que continuo achando o seguinte, que um país sem cinema nacional, cinema próprio, é uma casa sem espelho.
Você acredita em Deus? Eu acredito num poder superior, no universo, né? Alguma coisa rege isso, além da física. Então, eu não sou uma pessoa supersticiosa, eu não tenho que entrar e sair pela mesma porta, não, chinela não pode estar emborcada, não tem nada disso. Mas eu tenho respeito por essa coisa que você, ou aquilo que você não domina, você tem que acreditar em alguma coisa. Quando eu nasci no Nordeste, de cada 10 crianças, 7 não chegavam à idade de 10 anos. Eu sou permanentemente um sobrevivente, pô. Olha aí os Bem-TVs do Canal Brasil em seu habitat natural. Peraí, o narrador chamou a gente de Bem-TV? Tô ligado, é porque os humanos acham que o som que a gente faz é Bem-TV. Isso não faz o menor sentido. Eles não sabem que o que a gente fala é... Imagina o dia que eles descobrirem que a gente tá o tempo todo falando... Tá, chega. Já deu.